Meu sonho é ver o Eren e a Mikasa no X1 ali, ela metendo a peia nele, ligando supapo na cabeça desse Tá menino. merecendo, Pra aprender, entendeu? Falta de peia nesse menino. Chamar a outra de escrava, meu filho, você é o escravo do sistema. Você é escravo do Zeke, do seu irmão mais velho, seu inútil. Alex, e o seu chip? Meu chip tá vivo ainda. O chip morreu quando o Eren falou que odiava a Mikasa. Eu tenho certeza que é um plano aí por fora. Se foi muito ruim. Gente, Os dois chips morreram, não só o Armin com a Anne, como também a Mikasa e o Eren. não, porque eu amo minha Anne. E a Anne lá, ó. Então, será que o Eren tá desse jeito porque não perdeu todas as outras memórias lixo O das pai outras dele era pessoas? bom. O pai dele era bom. Nem sei. Tá matando guerra. O que vai acontecer nesse episódio, pessoal? Que nós vimos o Eu Flock quero, invadindo. meu sonho é ver Levi Titã. Vai engolir o macacão, vai! Levi, macacão, Levi. Bestial! Mamãe, vai. よく見ておけジーク。これが私たちの住むレベリオ区だ。世界と比べれば鳥かごみたいに小さい。私たちはここからどこにも行けずに死ぬまでここで暮らさなきゃいけない。ジーク、お前はここから出たいと思わないか。出たい。おや珍しい。こんな朝早くにお客さんかい。また出直したしや。ええ、我々はもう帰ります。ああ、エルディア人か。 Nossa, a gente mudou da água pro vinho. Meu Deus. 俺はこの塔の清掃員で汚れを落とすのがはいよ。俺の職場を怪我しやがったな。 Luta por esse lado aí, então. 殺戮の会 Only salvation. Salvation. Aí lá vai flashback com esse Zeke chatinho, この hein? 子供たちの中から私の後継者を。ええ、一人選ばれます。一人遅れている子がいるが、あの子は。ああ、またイエーガーか。他の子はみんな幼くも必死に名誉マーレ人の称号を得ようと努めているのに、奴にはその気概がどうも見受けられない。まったく何をしにここにいるのやろう。 Que foi obrigado, amado. 訓練はどうだ、ジーク。すごく大変。そうか。でもお前ならきっと戦士になれる。あなたには特別な力があるんだからね。何よりお父さんを守りたいんだ。いつかきっと私たちのやってきたことを Entendeu 分 tudo. かってくれますよ。 Só que ao contrário. これが1200年前に起きたラーゴの惨劇。大都市ラーゴはこの日のうちに消滅し、信仰を Ah, entendi o que aconteceu. Os pais deixaram o menino de lado, foi doutrinado pelos avós aí, ó. マーレ人がエルディア帝国に殺された。さらにラーゴからなんとか Culpa foram dos avós, né? しかしエルディア Passava mais tempo aí do que em casa. 巨人を仕掛け、夜明けとともに起き上がった巨人によってマーレ人は分かった。人がいっぱい死んだんでしょ。お父さんはちゃんと正しい歴史を教えているか。エルディア人はマーレ人にひどいことをしたから僕たちはここで償わなくちゃいけないって。じゃあたくさん勉強できるな。 Ai, meu Deus. つまり Eu não vou ter pena, não, gente. 存在 Desculpa. しなかった。表の三階もバレの参加、すべてマーレに都合のいい作り話に O Eren também teve uma infância problemática. Ele perdeu a mãe. A Mikasa perdeu o pai e a mãe. E aí? 何より 始祖ユミル様がそのようなことを望ま A ないの Mikasa viu os あ pais り serem えない。 assassinados, na verdade. Depois assassinou o filho. Assim, gente, assim. Não traiu o próprio pai. 敵のない者はそれ。我は祖国に全てを捧げる覚悟のあ Pobre る da 者 criança, né, gente? É um tamanho. お前のようなエルディア人に Tem adulto que não consegue nem fazer metade disso aí. Exato, gente. E outra, ele era bombardeado dos dois lados, né, coitado. Pronto, a bolinha de beisebol. そのボール投げてくれないか。 E não tinha um amigo essa criança. Nem os próprios pais. まだ小さいのにやるじゃないか。ほら。ナイスキャッチ。
雨相手も飽きたところだ。ちょっとおじさんに付き合ってくれないか？赤い腕章、あなたは。君たちが目指すマーレの戦士だ。もっとも私の獣の巨人はあまり戦争のお父さん、今日ね。どうなってるんだグライス。ジークの戦士にできなければ計画は失敗だぞ。だがフクロウが言うには巨人の継承者選びに介入するにはジーク自身が好成績を残せる。 Ele era burrinho. 100年も経っても来ないってことは。あ、そうだとジークなら。Gente, a cara do Eren, ó. ごめんなさい。ジーク、お前ならできる。父さんと母さんの子供なんだからな。お前はマーレに必要ないと言ったはずだが、なぜここにいる？マーレへの忠誠を示し、エルディアの罪を償うためです。公開訓練に参加させてください。Gente. Eita decepção. 何をしているいいよ。走れんか。そんなことだから戦争じゃからきしの役立たずだ。だが巨人の神秘の前に憎しみや争いもくだらないよ。だからこの戦争ごっこに付き合ってられない私たちは似た者同士で、この世界じゃ珍しいまともな者同士なのさ。Se eu tivesse herdado o coração e as memórias desse cara, né? Uma pena. 収容区から出られなくたって生きて O cara nem pra guerra aí, vamos não. Fica aqui pesquisando. ついに尻尾をつかんだぞ。エルディア付近派とか名乗ってるらしい。今回はかなりの規模だ。フクロウとかいう内通者が組織している。すでにいくつか目星はついている。あとは証拠を揃えたわけだ。時間の問題だな。ジーク、どうしたの？危ないことはしないで。見つかったらみんな楽園送りなんだよ。悪魔の島に送られてみんな巨人に。お前は今まで父さんから何を学んだんだ。 Entrou pelo um ouvido e saiu pelo outro. みんなずっとこの狭い壁の中で惨めに死んでいくんだぞ。そうよ。これはあなたやエルディア人みんなの未来のための戦いだって言ったでしょ。そのためなら僕はフェイおばさんみたいになってもいいの。ジーク！そもそもフェイが殺されたのはこの世界が狂っているからだ。もう誰もフェイのような目に合わせないためには戦わなくてはいけない。強いエルディアをマーレから取り返し、当たり前の権利を勝ち取るんだ。じゃあ行くね。かかってなさい。もうこれ Mas しかない。 sério? 自らマーレ当局に告発することでマーレに忠誠を示せば Genial. そのは助かるはずだ。 E os pais se explodem. É. ジーク！君は両親からひどいことをされた。 Ah, os pais, né, que fizeram. ちっとも君のことを気にかけな Fizeram かった。 também, né, mulher? 君を愛さなかった。 Ô, criancinha. 君は悪くない。君は賢くて。 É muito inteligente. Só nota ruim. Só sabe jogar bola. もう少し手加減してくれよ、ジーク。ああ、もう年寄りにはきついか。 Olha o galo da sereia. まだそんな年。クソバさん。 É por isso que ele lança tão bem, gente. Foi 10 anos aí jogando a bola com esse cara. 年寄りにもなれなかったが、 É, 研究に打ち込めたことに後悔はない。猛威を振るった時代があった。しかし、ある日を境にエルディア帝国からその病は消滅した。当時の王が始祖の巨人の力でユミルの民の体の設計図を書き換えたんだよ。まさに
私たちユービルの民はどこにいようと始祖の巨人の一部のようなものなんだ。どうか怖いだろう。じゃあさ、どうしてまた悪魔を生んだ？始祖の巨人ならユミルの民が子供を産めなくすることもできるのかな。もしこれ以上ユミルの民が生まれてこなければ100年後にはこの世から巨人は消滅している。 Olha o pensamento do もう menino. 世界は巨人の脅威に怯えたり苦しめられたりせずに済む。何よりそもそも僕らは生まれてこなければ苦しまなくてよかったんだ。草葉さん、話してなかったけど、私には家族がいた。若く愚かだった私は腕章を外し、エルディア人であることを隠したまま妻と暮らし子を作る。 Genial, hein? Genial. 妻はマーレ人。しかし、いつまでも騙し通せるわけもない。私がエルディア人だと知った妻は、自分と息子の喉を裂いてしまう。 Nossa 私 senhora! が戦士になった理由は贅沢な自殺の方法に飛びついたに過ぎない。だがこの13年間は巨人の研究に没頭し、君と出会いキャッチボールをして楽しい。王家の血を引く巨人であれば始祖の巨人の継承者と接触することによりその能力を引き出すことができるはずだ。力を使えるのは君じゃない。決定権は始祖の保有者に委ねられる。いわば君の役割は鍵だ。誰か信頼できる者に始祖を託すんだ。私たちの安楽死計画を理解してくれる誰かに君ならきっと見つけられる。 Encontrou o Eren aí, ó. 私はいつでも見守っているからな。ジーク。見つけてみせるよ、父さん。 É. Tussa. Ao invés das pessoas respeitarem エレンは始祖の巨 os 人の Eldianos, ele quer o quê? Exterminar a raça 志 dele. 願しなくの家の地下室。 Realmente, viu? 何か重大な情報があるとのことでした。そのエレンから父親の話を何か聞いたか。確か今は行方不明で医者をやってたと聞きました。なんてことだ。あの父親は生きていた。エレン、俺たちは被害者だ。お前はあの父親に洗脳されている。 Pior que nem fez. 心中を迫られただろう。子供たちの死が俺たちを生かした。そうか、父親は正しかった。そう思ったのか。いいや、親父は間違ってる。そしてその親父に育てられた Nossa, 俺 que も間違ってた。 loser! エルディア人が生まれてこなければこの町の住民もこれから俺たちの計画に巻き込まれて死ぬことはなかった。 Gênio! この世に生まれないことはこれ以上の救済 Mas é a opção de vocês, meu filho. 俺の手で巨人が支配して Mas são uns otários. Nossa, como eu odeio todos. その日を迎えるまで進み続ける。そうだろう、兄さん。 Nissan! Isso é o capeta, meu filho. Não é possível que o Eren tá são. Tipo, ele chegou e falar, eu concordo. E vamos nessa, entendeu? E esquecer da mãe, dos Das alegrias que ele viveu na amigos. vida dele, entendeu? Dos amigos. 必ずみんなやったんだ。そいつらから生まれてくる命をこの残酷な世界。 Ótimo, vamos poupar as pessoas de viver, vamos deixar. 草葉さん、見ててくれよ。 Desgraçado. Se matou. Desnecessário. Se matou Levi junto aí. Vide uma. Pronto, não tem mais titã de linhagem real aí não. E aí? Quem que vai segurar na mão do Tem Eren? a menina. A Historia e
lá na mansãozinha dela, para. Você acha que no nível que o Eren tá, ele não engole ela? Engole fácil. Mulher, mas não Ele é não engolir. tem mais regras Ele morais, ele não precisa gosta mais de ninguém. É isso aí. Segurar na mão. de Basta Deus. comer agora. E aí, pessoal, o que vocês acharam do plano do Eren? Não. Por que não? Eu não. Tá maluca? É o Eutanásia e Diana, que Se fosse uma opção, vamos lá fazer uma votação, pessoal. Votação, poder ao povo. Mas ele chegar lá e decidir isso, entendeu? E se o povo voltasse pela eutanásia? Aí beleza, aí faz. Mas se fazer isso é desumano, entendeu? As pessoas não terem mais filhos e extinguir a raça Ymir, não. Não. Então vocês são contra, vocês não são mais jägeristas. E toda a violência que o Jäger... Foi sim, no momento que você apoiou o ataque à Marley, você foi. Não, eu queria roubar o martelo de guerra. Que até agora eu não entendi porque ele roubou. Porque ele não Inútil! usou até hoje. Mulher, não é possível. O Eren tem um plano aí por trás. Não é possível que ele chegou lá e falou: eu vou. Vamos, vou, fui e foi, entendeu? Mulher, ele quer acabar com os titãs, entendeu? O Eren, desde quando, mulher? Não, ele sempre foi o sonho do Eren acabar com os titãs. Matar todo mundo. Mas esse era o sonho dele, acabar com os titãs. Ele vai conseguir. Sai fora. Sai fora.